Eu vou ler na minha Bíblia, você lê na sua. É lá no finalzinho da Bíblia, 1 João capítulo 2, versículo 12. Eu vos escrevo, filhinhos, porque vossos pecados foram perdoados por meio do seu nome, Jesus. Eu vos escrevo, pais, porque conheceis aquele que é desde o princípio. Eu vos escrevo, jovens, porque vencestes o maligno. Eu vos escrevi, filhinhos, porque conheceis o Pai. Eu vos escrevi, pais, porque conheceis aquele que é desde o princípio. Eu vos escrevi, jovens, porque sois fortes. Porque a palavra de Deus permanece em vós e porque vencestes o maligno. Não ameis o mundo nem o que há no mundo. Se alguém ama o mundo, não está nele o amor do Pai. Porque tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e o orgulho da riqueza, não vem do Pai, mas do mundo. Ora, o mundo passa com a sua concupiscência, mas o que faz a vontade de Deus permanece eternamente. Palavras do Senhor para nós. Graças a Deus, beija sua Bíblia e dê uma salva de palmas à palavra de Deus. Boa noite, meu nome é Hugo, sou fundador da Colo de Deus, tenho 43 anos, podia ter menos, mas vou fazer 44 daqui a 2 meses, né? Estou bem feliz porque fiz um exame ontem e pelo cálculo meu corpo tem só 50 anos, né? Tô bem, porque 44 que tem um corpo de 50 com a vida que eu levo. Mas eu quero que vocês aplaudam a lenda Marquinhos. Por que ele é a lenda? Porque ele tem 19 anos e no mesmo exame que eu fiz, disse que o corpo dele tem 18. Ou seja, se a minha pontuação é 6, a dele é menos 1. Ele é a lenda? Você não. É, aí no teu caso entra a mente, porque a idade mental pesa também. A idade mental do Marquinhos é menos 1 também. É, a gente tentou fazer a avaliação na Maiara, mas a máquina deu problema. Fazer o quê, né? Mas assim, comecei dizendo isso, mas não tem nada a ver com aquilo que eu vou falar. Nós estamos vivendo no Águas Profundas uma série chamada Destravados. Desbloqueados. É porque eu tô com destravado na cabeça por causa da minha coluna que tava travada hoje de manhã. Ainda tá, minha coxa ainda tá doendo, Aldo. É, minha coxa ainda tá doendo. Fui fazer aquele negócio de pular lá, cara. Não dá não, cara. Tá travado. É corpo de 50, né, gente? Fazer o quê? Mas nós estamos vivendo a série Desbloqueados. Porque Deus quer uma geração livre. E o que nós temos visto na juventude que nós temos tocado com o nosso carisma é que é uma juventude futurista, porém imediatista e cheia de travas, cheia de bloqueios, cheia de coisas que os prendem na direção daquilo que eles precisam ser em Cristo Jesus, mas não conseguem ser por causa das coisas que ainda estão por fazer e que não foram resolvidas. Nos dias que passaram, a gente falou de coisas muito importantes, e uma delas eu lembro que foi justamente essa questão de querer crescer. Existe uma síndrome na psicologia que se chama síndrome de Peter Pan, que é aquele cara que não quer crescer de jeito nenhum. Ele quer ser para sempre o filhinho da mamãe, o cuidadinho. Só que chega um momento da nossa vida que ou você aprende porque te ensinaram, ou você aprende na porrada. Na minha vida eu tive que aprender muitas coisas na base da porrada. Eu não tive mestre, eu não tive mentorado. E a gente conversando com os membros da comunidade, com os líderes da comunidade, eu falei para eles que eu tenho visto que um grande problema da nossa juventude é que eles não aceitam a mentoria, ter um mentor, ter alguém que o ensina,
ter alguém que o corrija. Uma das maiores doenças dos millennials, que é essa juventude de hoje, é a falta de desejo de ser corrigido. Hoje o que vale é, a frase começa desse jeito, na minha opinião, é assim, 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 tá. Mas uma coisa que minha avó ensinou, e minha avó não era milênio, minha avó era centurião, lá do início do século, 1917, minha avó nasceu. Minha avó falava assim, meu filho, o que é certo, o que é errado, independente do que você acha ou não, se é certo, é certo, se é errado, é errado. E ela falava, e se está errado, precisa ser corrigido. Minha avó era sinistra, velho. E aí eu trouxe isso para minha vida, e hoje a gente vai falar disso. Ó, a palavra diz assim, ó, vos escrevo, paz, porque conheceis, blá, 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 blá. Versículo 15, não ameis o mundo, nem o que há no mundo. O que que Jesus falou no meu coração hoje à tarde? Que nós estamos com a nossa casa cheia de entulhos, cheia de coisas que a gente não precisa. É assim, ó. Olha que profético que Jesus falou para mim hoje. Hugo, se você se mudasse para uma casa menor, o que você levaria para essa casa? E eu olhei para minha casa e eu vi que eu tenho muita coisa na minha casa. E que se eu me mudasse para uma casa menor, eu não levaria 70% daquilo que tem lá. E aí eu entrei em desespero. Eu falei, o que que eu vou fazer com isso? Cara, e é tão sem valor que na minha cabeça é assim, ó, não serve nem para vender. Agora pensa na tua vida. Pensa na tua vida. Se hoje, se, considerando a possibilidade de, se hoje você pudesse começar a tua vida do zero, o que dessa tua vida você levaria para essa nova vida? Se hoje, Priscila, você pudesse começar o seu caminho vocacional do zero, o que hoje da sua vida você levaria para essa nova vida? Entende? E eu vi que a gente está desse jeito com a nossa vida espiritual. A gente está cheio de entulho. A gente está cheio de coisa que a gente não precisa. E sabe o que é o mais grave? O nome disso é uma doença. O nome disso é acumulador compulsivo. Você começa a acumular lixo dentro da sua casa. Inclusive tem um programa nas TVs a cabo que você vê pessoas que têm isso de forma doente. Cara, eu tava vendo esses dias, cara, uma mulher que perdeu o marido, porque o marido a deixou, eles se separaram, e ela entrou num loop mental que ela guardou tudo que ela viveu, todos os bens materiais, todos os objetos, ela guardou tudo na casa dela. E onde ela andava, se ela visse alguma coisa que era parecido com aquilo que ela tinha, que era que o marido tinha dado para ela, ela comprava e levava para casa. A casa dela, ela não conseguia entrar mais. E a casa dela era linda. Seis quartos, piscina. Cara, casa maravilhosa nos Estados Unidos. E ela não conseguia mais entrar na casa dela, porque a casa dela só tinha lixo. A polícia foi chamada e eles tiveram que tirar todas as coisas dela, amarrar a mulher, porque a mulher entrou num estado de psicose, queria bater em todo mundo, queria pegar faca para acertar os outros, porque não deixavam ela tirar as coisas da casa. Ela não deixava tirar as coisas da casa. Então, a polícia foi obrigada a tirar todas as coisas da casa na marra, e aí foi uma equipe, porque lá nos Estados Unidos, isso é uma doença recorrente, e foi uma equipe de psicólogos, psiquiatras, pessoas preparadas para cuidar desse tipo de caso, para ajudar a tirar essa mulher desse estado. Cara, horrível a cena. Horrível foi a cena dos filhos. Os filhos falando da mãe.
Porque eu tenho ódio da minha mãe, o filho dela falando. Eu tenho ódio da minha mãe, eu não aguento o cheiro da minha mãe. Porque ela fedia, porque ela não tomava banho, porque ela não podia entrar em casa. E ela não aceitava tomar banho na casa de outra pessoa, porque na cabeça dela ela só podia tomar banho na casa dela. E como ela não conseguia mais entrar, ela estava sem tomar banho. O que a equipe fez? Tirou tudo, jogou tudo fora e fizeram um levantamento com o pessoal, né? Levantaram dinheiro, pintaram toda a casa e a casa ficou vazia. E eles levaram a mulher dentro da casa vazia. Quando a mulher entrou na casa vazia, ela começou a chorar e desmaiou. Porque ela percebeu que o que ela tinha feito com a vida dela estragou até o que ela tinha dentro da casa e que tinha valor verdadeiro. A quantidade de lixo que ela acumulou dentro daquela casa estragou até o que verdadeiramente tinha valor. E até o que verdadeiramente tinha valor, ela teve que jogar fora. E ela não queria jogar fora, porque tinha valor. Peças de ouro, quadros de arte, objetos de móveis, assim, ó, móveis seculares, assim, que ela tinha comprado, que ela foi uma mulher muito rica. E ela teve que jogar tudo fora. Traz para a sua vida espiritual. Hoje, Deus quer desbloquear a tua vida na área da pobreza espiritual. Ele quer dizer para você que você não precisa da metade das coisas que você tem carregado dentro de você e que você precisa realmente fazer uma revisão daquilo que verdadeiramente você tem que levar dentro de você daqui para frente. Para e pensa. Estamos num ponto de mudança. Estamos num ponto crucial da sua vida. Sabe qual é o nome desse ponto crucial? O agora. O agora é um tempo crucial da sua vida, porque daqui a 40 minutos você vai estar indo para casa, e daqui a talvez uma hora e meia você vai estar deitando na sua cama para dormir, e daqui a 8 horas, 9 horas você vai estar se levantando para ir para o trabalho ou para a faculdade de novo. E o que você vai levar para a faculdade, para o trabalho, amanhã de manhã? Porque eu não sei você, mas tem sido muito difícil acordar de manhã e não ter vontade de viver de novo. Tem sido muito difícil acordar de manhã, olhar para a vida e pensar assim, meu Deus, mais um dia. Tem sido muito difícil pensar em fazer as coisas e falar assim, ó, caraca, de novo isso. Tem sido muito difícil pensar na minha cabeça assim, ó, cara, eu tô cansado de fazer as mesmas coisas. Pergunta: o que de verdadeiramente novo você tem feito na última semana? O que de verdadeiramente novo você tem realizado dentro da tua vida espiritual? E o mais grave, a história que você conta sobre Jesus são as histórias que os outros contam, ou são as suas histórias com Jesus? Se a tua casa está cheia de coisa, você nunca vai ter espaço para ter coisa nova. Entendeu? E se você já tem coisa na sua casa, está na hora de jogar aquilo que é velho fora para colocar aquilo que é novo no lugar. Jesus, ele disse, não se coloca vinho novo em odres velhos, nem vinho velho em odres novos. Porque se você coloca o vinho novo em odre velho, você estraga o vinho novo. E se você coloca um vinho velho num odre novo, você estraga o odre novo. Deus não quer isso para você, filho. Deus quer um novo namoro para você. Deus quer uma vida nova para você, uma vida ministerial renovada. Deus quer você para cima. Deus quer você um líder. Deus quer você na frente. Deus não quer te ver cansado. Deus não quer te ver arrastando. Deus não quer te ver destruído. Deus quer você de pé, porque Deus tem algo novo para esta geração que só vai fazer por você. Ele não vai entregar para outro. É uma graça que Deus está derramando sobre a tua vida, e para derramar sobre a vida dos outros vai precisar de você. Ele quis isso. Foi Deus que quis isso. Se você pensa que você mereceu isso, você não mereceu. Se você pensa que o que você faz é o que paga aquilo que ele quer fazer, não paga. É escolha, o nome disso é graça. Por isso que o nome é de graça. Ganhou essa Coca-Cola? Ganhei. Foi de graça? Foi de graça.
Porque é graça. Você não pagou por isso. Quem pagou já foi, filho. Já pagou e já subiu. E ele mandou do alto o Espírito Santo para te capacitar para fazer obras, como diz o capítulo de João, obras maiores do que a dele. Maiores, filha. Maiores, são maiores. Obras maiores do que a de Jesus. As histórias que você está contando sobre Jesus são histórias baseadas naquilo que os outros vivem ou naquilo que você está vivendo com Jesus. Está na hora de mudar essa história. Amém ou não? Está na hora de fazer coisa nova. Desculpa a palavra, a expressão, mas é uma expressão puramente curitibana. Está na hora de voltar a ter tesão pelas coisas que você faz. Chega de viver as coisas assim, ó. Vamos para águas profundas. Vamos fazer uma música nova. Vamos fazer. Para. Se tá desse jeito, gente, tá desse jeito, para. Para. Vai descansar, porque isso aí é cansaço. E cansaço só tem um jeito de curar: descansando. Cansar, descansar. Descansar é tirar o cansar. Então, se tá cansado, tira o cansaço. Se tá fazendo arrastado, para, sai, dá espaço para outro. E vai descansar. A palavra de Deus garante: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e fatigados, e eu vos aliviarei. Parar, às vezes, é estratégico. A gente acha que parar é burrice, ou parar é desistir. Não. Se você está numa luta e teu inimigo está te destruindo, às vezes é melhor você levantar a bandeirinha de paz e falar assim: opa, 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 vamos voltar um pouquinho. Se organiza, se concentra, bota as coisas no lugar e vai. Agora eu quero entrar onde eu quero entrar. Colocar as coisas no lugar. Ó, preste atenção no que eu vou dizer para você. Deus não é menor do que o seu pecado, amém ou não? Deus é muito maior do que o seu pecado. E Deus opera indiferente se você está em graça ou se você está em pecado. Ele opera, ele é Deus, ele faz o que ele quiser. Ele faz o que ele quiser, do jeito que ele quiser, com quem ele quiser, da forma que ele quiser, na hora que ele quiser. Ele é que decide tudo. Mas tem uma coisa. Uma coisa é você ir daqui para Curitiba de bicicleta. Outra coisa é você ir daqui para Curitiba de avião. Você entendeu? Você decide como você quer ir. Se você está precisando perder gordura, vai de bicicleta. Mas se você não está com tempo mais para perder, vai de avião. Para ir de avião é caro. Quem vai de avião paga um preço caro, mas chega em 40 minutos. Entendeu? Quem vai de bicicleta talvez demore uns 2 dias e perca uns 20 quilos. Principalmente na subida da serra. Na descida talvez você caia e morra. É perigoso. De avião pode ser que o avião caia, mas é 40 minutos. Então é você que decide. Agora vamos transportar para a graça e para a arrumação da casa. Para a graça é assim, ó. Uma coisa é você pregar estando em pecado. Outra coisa é você pregar estando em graça. Não muda para Deus, muda para você. Porque não parece, mas quando você está em estado de graça, é psicológico e é natural e sobrenatural que o teu raciocínio espiritual flui de forma melhor. Isso é fato. Quem se confessa bem sabe o que eu estou falando. Quando você está em pecado e você vai pregar, você prega o teu choro. Quando você está em graça e você vai pregar, você prega a graça. Entendeu? Então, o que que isso diz sobre a arrumação da casa? Está na hora de tirar a sujeira. Está na hora de colocar as coisas no lugar. Porque assim, ó. Uma coisa é cair, outra coisa é continuar caindo, entendeu? Cair é normal, você vai continuar caindo, não tem jeito.
Você vai cair até o fim da sua vida. Agora, você continuar caindo de forma constante, criar ambiente para a tua queda e fluir isso, não lutar, o não lutar é grave. Porque quando você deixa de lutar é porque você já se rendeu e você esqueceu a graça e disse, não quero a graça, quero o pecado. Não pode. Não é proibido. Você pode fazer isso. Mas São Paulo diz, tudo posso, mas nem tudo me convém. Agora pergunta, quem é que gosta de receber visita em casa com a casa desarrumada? Ninguém, cara. Rosina tem toque. Se falar assim, ó, tô indo na tua casa, a primeira coisa que ela faz é acordar cedo e arrumar a casa inteira, lambe até o chão, de tão doente que ela é com sujeira, porque ela não gosta de receber ninguém em casa com a casa desarrumada. Sempre foi desse jeito. Lembra na comunidade de vida quando era uma casa só? Lembra, Mayara? Que morava todo mundo enfiado num buraco só, era mó cabeçada de gente, que aí a Rosina limpava a casa num dia, no outro dia era tipo Joana limpando a casa. Cara, vinha... A Rosina passava o dedo no móvel assim, ó. Falava assim, Joana, tá cheio de gordura. Mas assim, ó, é porque é o jeito dela de limpar, entendeu? Ela não queria receber ninguém em casa com a casa desarrumada. Quem que gosta de receber? Não dá. Não dá. E aí, quando você recebe alguém em casa com a casa desarrumada, qual é a primeira coisa que você fala? É, não repara, não. Eu já chego falando assim, vou reparar sim. Ih, tá sujo, hein? Já falo mesmo. Mal educado, né? Mas só faço isso com quem eu conheço. Já fiz isso várias vezes na casa das meninas, da comunidade de vida. Cara, eu lembro da casa... Outra coisa, né? Cadê Joana? Cadê Joana? Tá aí ela? Não, não. Cara, eu lembro que a gente chegava na casa das meninas no início, já chegava abrindo todos os guarda-roupa. Blam, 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 blam. As meninas já vinham desesperadas. O pai fundador tá chegando aí. Todo mundo... Cara, a cama tava uma zona. Eu chegava no quarto, tava arrumadinho, cara. Por quê? Porque você não vai receber ninguém na tua casa cheio de calcinha pendurada no varal, assim, da cama, do beliche, cara. Eu lembro que uma vez a gente chegou na casa das meninas, tinha um varal, assim, ó, no beliche, embaixo, assim, com as calcinhas penduradas. Eu falei, não, tá errado. Feio falar isso, né, cara? É, mas bem feito, vocês fizeram, próxima vez não faz. Minha mãe que fala, eu lembro que uma vez, foi quem, cara, que falou assim, nossa, meu maior trauma foi quando eu fiquei menstruada. Por quê? Ela, porque a primeira coisa que minha mãe fez foi gritar, virou mocinha! Deus que me livre, né? Tá amarrado, Jesus. Falta de educação. Mas você tá vendo, cara, não tem nada a ver com isso aqui, né, o papo. Mas tá na hora de arrumar as coisas da casa, inclusive a sua educação. Liguei, ó. Ah, moleque. Inclusive a sua educação. Tá na hora de arrumar as coisas, botar as coisas no lugar, deixar as coisas tudo arrumadinho, a roupa arrumadinha, a gaveta arrumadinha. Se não se confessou, vai confessar, vai viver em estado de graça. Se cair, caiu, procura confissão, tá tudo bem. Olha pro irmão que tá do seu lado e fala, tá tudo bem, irmão. Fala pra ele, você vai pecar de novo, tá tudo bem, fala pra ele. Fala pra ele assim, ó, não se preocupa, você é pecador, fala pra ele, você é pecador. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Dá um abraço nele que ele tá tenso. Dá um abraço nele que ele tá tenso, tá? Você tá tenso, irmão, fica tranquilo. Tá tenso, você tá muito tenso. Não fica assim, tá tudo bem. Olha pra ele e fala, eu amo você, irmão, pecador do jeito que você tá aí. Eu falo pra ele, eu amo você, tá tudo bem. Isso aí, tá tudo bem. Mas onde está o segredo para desbloquear a santidade na sua vida? No amor que você está despendendo. Se você ama o mundo, você ama as coisas do mundo. Se você ama a Deus, você ama as coisas de Deus. Simples assim. Aquele que é dominado pela carne, ama mais a carne do que o Espírito. Aquele que é dominado pelo Espírito, ama mais o Espírito do que a carne. Simples assim.
Ah, Hugo, quer dizer então que agora que eu sou um homem espiritual, eu não vou pecar mais? Não, talvez agora você preste atenção que você peca mais do que você achava que pecava. Porque é isso que o Espírito Santo faz. Ele revela em você aquilo que precisa mudar. É como se fosse assim, ó, você está lá com a tua casa, morando sozinho, você é um jovem fazendo faculdade, está vivendo sua casa. Aí tua mãe liga para você e fala assim, filha, abre a porta aqui. Onde você está, mãe? Estou na tua porta. Abre a porta do apartamento, tua mãe entra. A tua mãe é o Espírito Santo. Aí ela chega na sala e fala assim, vou começar a te ajudar aqui, tá? Mãe, não mexe nessa imagem torta. Mas tá torta, não interessa. É que eu gosto desse jeito, eu tô acostumado desse jeito, minha filha. O que é certo. O que é errado, tá torto. Precisa botar no lugar. Mãe, mas na minha opinião, falou essa frase e acabou a conversa. Porque não tem opinião. O que é certo, o que é errado. Quadro torto na parede. Quem tem toque aqui? Eu tenho toque. A gente foi na missão em Patos, na Paraíba. A gente foi lá na casa do padre. Aí a Mayara saiu entrando, né? Daquele jeito dela, né? Dá raiva quando ela faz esse negócio assim. Dá ou não dá raiva? Dá raiva. Não adianta se defender, não. Dá raiva mesmo. Aí ela viu, eu vi o quadro torto na parede. E o padre falando comigo e o suor descendo assim na minha testa. E eu olhando pro padre, olhando pro quadro. E eu falei, pois é, né, padre? Nossa, que quadro tão bonito, padre! Meu Deus, olha só essa textura! Nossa! Aí o padre, tava torto, né, meu filho? Aí eu falei, pois é, padre. Eu tenho agonia de quadro torto, né? Então, quando eu for na sua casa, deixe seus quadros no lugar. Senão eu vou ter que endireitar. Eu lembro de uma vez que a gente foi orar, cara, uma mulher, a mulher era estéril. E a gente estava orando, e eu olhando pro quadro torto. E todo mundo dando profecia, orando em língua, virando cambalhota e eu olhando pro quadro torto. Aí eu tô olhando assim, todo mundo de olho fechado, eu quero saber, larga a minha mão. Aleluia, Jesus. Voltei a orar e a gente orando, daqui a pouco o quadro, brau, no chão. Eu falei, Jesus, me denunciaram. Você precisa arrumar as coisas da sua vida. E toma cuidado para não deixar o quadro cair. Senão você vai achar que é Satanás te denunciando. Pode ser. Mas você entende? Você precisa voltar ao estado de graça na sua vida. Por que você precisa? Porque se você está em pecado, é legal, mas você está andando de bicicleta. Mas se você está na graça, você está de avião, filho. Deus vai te levar para muito longe. Para muito longe. Amém? Feche seus olhos.